A equipe do Show da Notícia está aqui na Rodovia do Vale, a 15 quilômetros de Juara, para mostrar o que aconteceu com esse caminhão. Primeiro, Marcelo está mostrando lá onde foram parar os dois rodados da Julieta que tombou aqui na rodovia. E agora vamos mostrar o que aconteceu. O caminhão está aqui tombado, Marcelo está mostrando. Vamos lá mostrar os dois eixos traseiros do caminhão do lado direito, que literalmente atoraram. São dois eixos de ferro, aço fundido, mais ou menos 10 centímetros cada lado, é quadrado, muito resistente, feito para aguentar peso, e literalmente atoraram. E aí nós vamos mostrar as toras e o estrago feito aqui na Rodovia do Vale por esse caminhão. Aqui vocês vão ver que a qualidade do asfalto, vamos mais próximo aqui, Marcelo, para mostrar o que aconteceu e como ficou. E mostrar também para os motoristas que tomem cuidado na rodovia. Muitos buracos como esse tem nessa rodovia e podem causar esse tipo de estrago. Aqui foi o último buraco lá na frente que acabou fazendo esse estrago. O Marcelo está mostrando aqui o asfalto. Vou mostrar a valeta que abriu aqui, a vala aberta pelos eixos do caminhão, que vieram raspando o chão aqui, abrindo essa vala, desde o buraco lá em frente, Marcelo. Lá em frente, o último buraco lá, onde bateu o rodado do caminhão. Lá ele bateu, de lá veio aqui essa valeta, mais ou menos uns 30 metros, o caminhão arrebentou o eixo, soltou o engate que junta os dois caminhões, a Julieta e o Romeu, como é chamado, e aí causou todo esse estrago aqui. Por sorte, ninguém se machucou, mas o caminhão, placa NUB5201 de Juara, mas o proprietário da madeira é de Sinop, ficou de rodas para o alto ali na rodovia. Essa madeira vai ser levada, seria levada, estava sendo levada para Brasnorte e agora aguarda por um caminhão e uma pá carregadeira para retirar as toras daqui, liberar a rodovia. Mas é bom os motoristas tomarem mais cuidado ainda, que está aqui, né? Essa vala, mais um problema causado, e mostra principalmente a qualidade do asfalto, ou melhor, a falta de qualidade, Marcelo. Ali, vamos fechar naquela parte onde realmente esfacelou o asfalto, ficou tudo jogado ali, o pedrisco no meio da estrada, mostrando que realmente essa rodovia não tem nada de qualidade. Esse asfalto é realmente uma casca de ovo, e uma coisa dessa aqui só vem para atrapalhar ainda mais um trecho que estava mais ou menos, porque o resto da rodovia você já sabe que está ainda pior. Muito buraco e muito perigo. Atenção, motorista, cuidado na Rodovia do Vale. Todo cuidado é pouco.